Placa de vídeo, processador e hardware na terabyte, parceiro. Compra lá, links na descrição. Baratinho, maluco. Artefatos brilhosos e estranhos no meio dos seus jogos, o driver parou de responder sem aparente explicação. Seu monitor não dá vídeo de jeito nenhum. Assistência técnica e reparo de placas de vídeo, placas-mães, notebooks e componentes de hardware em geral na GTEC Informática. Orçamento sem compromisso e links na descrição. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Fala galera, meu nome é Rodrigo, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, essa aqui era para ser a parte 5 do Resident Evil 2, mas infelizmente eu fiquei preso lá naquela parte do Mr. M. Entrei na sala do baú e consegui sair de lá, consegui fazer outras coisas. Achei um pendrive com o distintivo da Stars, mas faltou luz. E eu acabei perdendo toda a gravação e agora eu não sei de onde vai voltar, de onde eu salvei. Mas vamos continuar aqui porque realmente não tem outra forma. Então vamos lá para a parte 5. Infelizmente a gente perdeu aí uma parte da série por conta da Light. Eu consegui sair lindamente de lá dos zumbis. Porra, foi uma jogada de mestre, iam ficar bolado. E acabei voltando pra cá, ó. Peguei esse negocinho, então, ó. Peguei isso aqui. Eu sei que todo mundo tava esperando que eu morresse e tal, mas não morri, cara. Peguei isso aqui. Consegui achar munição. Peguei um negocinho pra arma, pra minha arma. E o Mr. M tá por aqui atrás de mim. Em algum lugar, e eu não sei. Onde usar esse item. Ele deve estar por aqui, esse viado. Olha ele lá em cima, viu? Caralho, é foda. O cara fica andando mesmo pela parada. Porra. Eu não faço a mínima ideia. De pra onde eu tenho que ir, eu abri esse cofre aqui, ó. Com a senha que eu peguei numa salinha lá embaixo, que parecia sala de interrogatório. Então a senha era esse relatório, era essa senha aqui, ó. 6 pra esquerda, 2 pra direita, 11 pra esquerda. Então o Mr. M tava longe pra caralho, agora ele tá aqui, do meu lado. Eu não sei se eu correr eu chamo ele. Pô, perdi bastante coisa, cara. Porra, ele tá aqui? Não. Então desce, ele subiu, desce, cara. Eu achei que o pendrive USB eu usaria nesse computador aqui, mas não é.
não faço a mínima ideia, cara. Ai, caralho, esse bicho não, esse bicho é foda. Porra, aquele bicho ali é foda. Essa chave, filha da puta, eu não consigo achar. Adeus. Foi bom ter vivido. Pô, não tinha morrido uma vez ainda, cara. Porra, sacanagem. Sacanagem, maluco. Porra. Pô, esse Mr. M é uma foda também, porque, caralho, o cara tá em todos os lugares, maluco. Olha lá. Você gritar, filha da puta. Caralho, ele tá ali. Sai, cara. Porra, que caralho, pra onde que eu tenho que ir, cara? Na torre do relógio. Vamos na torre. Mas na torre do relógio não adianta nada, porque não tem... Ó, o Mr. M tá longe pra caralho. Se fodeu, Mr. M, filho da puta. Aqui tem um monstrinho, né? Ah, o armário caiu aqui. Aqui é o relógio.
Caralho, que idiota você, né? Óbvio que não é isso. Tem que só atirar ali aquilo cai. Não. Outra parada. Outra porta. Porra, é sério, é uma porta que não dá em lugar nenhum, cara. Ah, não vou te quebrar não, pô. Não quero gastar munição com conquistas, não. Porra, que caralho, maluco. Não é possível que essa porra aqui não dá em lugar nenhum, não tem nada aqui. Nada. Nada, nothing. Cara, ele tá lá atrás, ó. Ó. Porra, ele... Eu tô achando que é pra lá que eu tenho que ir. Caralho, que merda! Ah.
Cara, mas que caralho? Pra onde eu tenho que ir, cara? Ele vai entrar aqui, esse viado. Pra que que deve servir aquele mini cofre que eu peguei, que eu não identifiquei? Caralho, não sei pra onde ir. Porra, olha ele lá. Esse cofre portátil. Caralho. Fazer, pra onde eu vou? Não sei mais pra onde ir. Porra, Mr. M, tu é chato pra caralho. Porra, que caralho. Aqui não é. Pra cá? Pode ser aqui. Naquela salinha. Que eu mal entrei. Uma coisa aqui. Filmes. E o caralho da chave. Um pequeno cofre portátil, cara. O que que essa porra faz? Porra. Merda. Ih, já começa de lá. Isso é bom. Caralho, agora é onde?
Que? A chave. Um componente sobressalente. Será que esse é o componente? Chave reserva. Isso é pra eu poder pegar as armas. Cara, você não vai me ajudar em nada agora. Porra, mister. Porra, mister, tu é chato pra caralho, filha da puta. Salva aqui, salva aqui, salva aqui, salva aqui. Salva logo, caralho. Isso. Agora vamos lá naquela sala. É aqui? Não, pior que não é nem aqui. Pô, vou ter que gastar munição com você, zumbi. Eu não acredito, cara. Ali não. Mas o que tem nessa sala aqui? Nada, né? Porra, onde que é? Não, aqui eu vou voltar. Caralho, filha da puta, cara. De bicho chato, maluco. Porra, tu não dá um tempo, cara. Porra, tu vai ficar correndo atrás de mim até quando? Aqui. Abaixo já fui. Maconha, pega a maconha roxa mesmo, cara. Pô, vou matar esse cara. Pô, qual foi, cara? Pô, esse maluco tá sempre atrapalhando meus planos, cara. E o outro tá lá onde eu quero ir. Porra. E lá vem o Mister. Puta que pariu. Não, cara. Desce, cara. Meu Deus. Caralho, vim pro lado errado, eu sou maluco.
Porra. Ah, é pra cá. Porra, eu tenho que ir onde tem dois bichos daquele filho da puta querendo me matar. Pra pegar... Pô, vai ser foda ir lá. Vou ter que usar o meu... Ih, mas tô fudido. Aqui eu salvo, não. É aqui que eu tenho que ir. Fudeu. Ai, caralho. Porra, David Jones, você é chato pra caralho, hein, David Jones? Agora fodeu. Não, não era aqui. Três, né, cara? Cento e dois, cento e três. Ah, não, eu escolhi, eu não podia trocar. Pô, você não vai entrar aqui, né, cara? Você não sabe que eu tô aqui. Não acredito nisso. Filha da puta, cara. Fudeu, vou morrer de novo. Pô, fui lá e peguei uma faca estúpida. Bom, vamos voltar. Só pode ser alguma coisa que eu deixei. Porra, cara, eu não queria te matar, cara. Só pode ser alguma coisa que eu deixei por aqui. Pô, nem pra tu abrir o que tem nessa mala aí, cara, pra tu ver, tu não tem curiosidade, não?
Aquela porta ali. É o ouro que eu tenho? Porra, desperdicei a faca, cara. Que eu fiz isso? Fiz. Eu tenho 6 balas só. Você não tem nem braço, cara. Aqui no necro. Já peguei tudo do necro. Ó, David Jones. Porra, David Jones, eu vou ter que te matar, David Jones. Porra, tu não cai, cara. É aqui. Ainda tem a piranha da mulher ali. Porra, chave de ouro aqui. Ah, não acredito que é isso que eu tenho aqui dentro da chave de ouro. Rolo de filme. Fudeu, será a nossa morte aqui. Não, cara. Sai, piranha. Rolo de filme. Rolo de filme. Onde é que é aquela parte que tem o filme, cara?
Porra, eu tô muito fodido. Eu posso salvar aqui. Pelo menos o rolo de filme eu peguei. Tem que ir lá naquela parte que revela filme. Cara, se eu tivesse jogando com Ink Rimbal, fudeu. Eu tava fudido. Essa porra aqui. Ó. Caralho, tem duas paradas aqui pra fazer uma munição pica, ó. Isso, porra. Carrega essa porra aí, viado. Pra onde? Pra cá, né? Não, pra cá é a Ada. Não é? Não é Ada pra cá? É, não. Ué, por lá? Eu tô totalmente perdido. Não, aqui é o David Jones. Aqui é o estande de tiro. Pra cá. Para de correr. Caralho, escapei por pouco. Ah! Filha da puta! Ai, caralho, Mr. M não tá aqui não. Você não tá aqui não, cara. Não inventa não, maluco. Salva de novo aqui. Onde é a porra? Caralho, a porra é lá onde tem os bichinhos que estão gritando. Eu não vou conseguir chegar lá. É no final da sala deles, onde eles estão. Pô, se essa porra dessa arma não mata nem... Não, cara. Fudeu. É aqui. Não, não é aqui. DCM.
Cara, tinha esquecido dessa parte, maluco. Então é aqui que eu enfio o pendrive. Queria examinar o caralho. Enfia essa porra aí. Porra, a Magnozinha, é a Magno, Falcão Relâmpago. Carta de agente da Stars. Aos meus amigões da Stars. Como anda a vida aí na velha delegacia, se virando com o velho Irons? Eu? Eu acabei de voltar de um encontro com uma gata, vocês imaginam o que a gente ficou fazendo debaixo do guarda-chuva enorme dela. A Europa é incrível. Um mês... Só não chega nem perto do seu bastante a ver tudo. Talvez prolongue minhas férias por mais 6 meses. Barry, nem pense em vir pra cá. Não quer fazer as bonitinhas chorarem, quer? Então deixa as gatas pra mim. Jill. E é o Chris. Jill, se a Claire tentar entrar em contato com você, pode dizer a ela que eu tô bem. Então o Chris tá na Europa. Bom, eu peguei a arma. E foda-se. Não era nada disso que eu precisava. Agora vou precisar do pendrive de novo. Ouro. Outro cofre. Caralho.
Caralho. Achar outro botão. Bom, mas eu não consigo naquele lugar lá, tá cheio de bicho. Galera, essa aqui foi a parte 5. Cada vez mais fudido no jogo. E não sei o que fazer. Até mais e até a próxima.